I wanna be a billionaire so fucking bad. Buy all of the things I never had. I wanna be on the cover of Forbes magazine, smiling next to Oprah and the Queen. Oh, every time I close my eyes, I see my name in shiny lights. Yeah, a different city every night. Oh, I swear, the world better prepare. Boa noite a todos. É com grande satisfação que o Criar está entrando no ar com uma programação feita com muito carinho, com muita dedicação, para você que acompanha semanalmente, de quarta a sábado, o Criar pela telinha do 14. Lembrando, os nossos horários de quarta a sexta, às 10h30 da noite, pela TV Araucária, canal 14, e aos sábados, portanto, às 22 horas em ponto. Hoje a gente vai receber duas grandes mulheres aqui de Guarapuava, elas que são aí muito inteligentes, muito esclarecidas. A gente vai conversar aí com a professora Lourdes Leal, ela que é presidente do Conselho da Mulher e também procuradora institucional da Faculdade Campo Real. E também vamos estar conversando com Rita Caldas, a escritora guarapuavana Rita Caldas, ela que é presidente do grupo de mulheres soroptimistas aqui de Guarapuava, ela que faz parte aí da Academia Feminina de Letras do Paraná, ela que faz parte também da Academia de Cultura de Curitiba, a ACUR, também do Centro de Letras do Paraná, também da Academia de Letras de Artes e Cinema de Guarapuava e também do Instituto Histórico de Guarapuava. Olha, uma pessoa muito esclarecida, muito inteligente, vai estar hoje conversando sobre o soroptimismo aqui em Guarapuava, o que, que é, esse importante trabalho dessas mulheres e que fazem aí um bonito trabalho na nossa sociedade, né, em prol das mulheres e adolescentes. Né? Então a gente vai estar conversando aí com Rita Caldas e a professora Lourdes Leal. Daqui a pouquinho, você não pode perder. Também em nosso espaço gourmet, hoje um talharinha ao creme delicioso. Uma receita muito fácil, eu já fiz várias vezes na minha casa. Sempre quando bate aquela fome, dá aquela vontade de comer, olha, uma massinha super leve, super gostosa. Daqui a pouquinho, então, essa receita, o passo a passo, aqui no espaço gourmet da Criare. E agora o nosso recadinho para lá de especial, para lá de importante. Você que quer deixar aí a sua casa mais bonita para as festas de final de ano, chegou o grande momento, o IPI Zero da Criare. Olha só, final do ano tá aí, vamos deixar a sua casa mais bonita, mais tecnológica, mais agradável, com alta tecnologia, com alto conforto e um atendimento sem igual. Você vai ser tratado muito bem, você e toda a sua família, pela equipe da Criar Imóveis Planejados. A gente vai desenvolver para você um projeto personalizado, diferenciado, sem custo algum. É só você ligar para o 3623-0800, solicitar a visita de algum colaborador aqui da Criare, e a gente vai até você se você não puder vir até a nossa loja. São 7 ambientes assinados por grandes arquitetos aqui de Guarapuava. Você pode vir conhecer a nossa loja, tomar um belo cappuccino, bater uma boa conversa aqui com os nossos colaboradores. Você vai ser muito bem recebido, com certeza. Nosso telefone 3623-0800. A gente fica aqui na Avenida Manuel Ribas, 2597, quase em frente ao Exército Brasileiro, na antiga Inviolável Seguranças. É isso aí, olha, corra até a Criare, faça aí o seu projeto personalizado, diferenciado, com a qualidade que só uma empresa aí com mais de 50 anos de mercado, o Grupo Carraro, a Criare Imóveis Planejados, pode oferecer aí para você e toda a sua família, com certeza. E daqui a pouquinho a gente vai estar aí acompanhando a nova integrante do Criare, a Luciana Barbieri, numa super matéria. Ela que faz aí,
trabalhos magníficos para deixar a sua casa, o seu cantinho, o seu espaço ainda mais bonito. Então daqui a pouquinho Luciana Barbieri no Criare e hoje temos ainda Flavinha Broch. É isso aí, Flavinha voltando aí com uma super matéria, ela que fez um book fotográfico aí com Checo Yanagawa e vai estar aí mostrando um pouco desse belíssimo trabalho. E você que quer ser a nova diva do Criare, envie sua receita para o Criare para você, @gmail.com e concorra a grandiosos prêmios no Diva do Criare. Envie sua receita, aquela receita que você acredita que vai ser a receita vencedora. Então não perca essa grande oportunidade. A gente vai pro break, daqui a pouquinho a gente volta com a professora Lourdes Leal, com Rita Caldas e com aquele talharinho ao creme que você só confere aqui no Criare. É um minutinho. I wanna be a billionaire. Pioneira em diagnóstico por imagem digital, a Diagmax oferece aos seus pacientes uma infraestrutura ampla e moderna, com equipamentos de alta tecnologia, radiologia digital e contrastada, mamografia digital, densitometria óssea, ecografias e biópsias guiadas. A tecnologia mais próxima de você. Diagmax, diagnóstico por imagem. O segredo da vida está nas pequenas fórmulas. E é por isso que a Formédica transforma a sua receita em saúde e bem-estar. Formédica, confiança e amizade. 3035 1515. A Metálica Luz quer fazer parte da sua história, iluminando o seu sucesso. Uma vasta seleção de luminárias com alta qualidade, estilo e requinte. Procure e compare. Marca, eficiência, confiabilidade, garantia e preços. Você vai escolher Metálica Luz. Iniciando a nossa conversa com a presidente do Clube Sorotimistas de Mulheres aqui em Guarapuava, a Rita Caldas. Ela que também é escritora aqui em Guarapuava, vai estar contando daqui a pouquinho sobre a sua quarta obra aqui conosco, uma obra aí de poesia, de crônicas. Então ela vai estar falando também desse magnífico livro. A Rita faz parte da Academia de Letras, Artes e Ciências de Guarapuava. Ela também faz parte do Instituto Histórico de Guarapuava, da Academia Cultural de Curitiba, a ACUR, também faz parte da Academia Feminina de Letras do Paraná e também do Centro de Letras do Paraná. Junto com ela, vamos entrevistar a professora Lourdes Leal, seja muito bem-vinda. Ela que é presidente do Conselho da Mulher aqui em Guarapuava e também procuradora institucional da Faculdade Campo Real. Sejam muito bem-vindas, boa noite. Boa noite. Obrigada. Boa noite, é um prazer estar aqui. Prazer é meu receber essas duas mulheres muito cultas, muito educadas, que vão estar falando aí hoje sobre a importância, né, do Clube Sorotimistas aqui em Guarapuava. Para a gente iniciar nossa conversa, gostaria de saber um pouquinho como que funciona esse clube, né? Há quanto tempo ele existe aqui em Guarapuava. O Clube Sorotimista tem 92 anos de idade. Ele nasceu nos Estados Unidos e a pretensão de mulheres que gostariam de entrar no Rotary na época. E como o Rotary era um clube fechado só para homens, então elas se reuniram e fundaram o Clube das Mulheres. Não para competir com os homens, naturalmente, mas para estar ao lado do homem. Porque a sorotimista não é feminista. Ela não quer estar à frente do homem nem atrás. Ela quer estar ao lado do homem. Então ela surgiu nesse período em que o Rotary fazia as reuniões. Sim. Eram homens, né? Tem 92 anos já. Que bacana, Rita. Quantas mulheres fazem parte hoje aqui do grupo em Guarapuava? Hoje estamos com 23 associadas.
Lourdes, a gente vinha acompanhando aí, né, um forte crescimento do desenvolvimento da nossa cidade na última década. Como que o grupo de mulheres, né, Sorotimistas, avaliam esse crescimento aqui em nossa cidade? A avaliação é muito positiva. Guarapuava é uma cidade considerada antiga, né, pelo tempo que ela tem de existência. Porém, eu que já morei em outras cidades, percebo Guarapuava assim, uma mistura de pessoas da terra e pessoas que vieram de fora em busca de oportunidades. E a cidade, estou em Guarapuava há 13 anos e ela se modificou muito desde que eu aqui cheguei. A gente percebe que hoje Guarapuava tem um ar, apesar do tempo de existência, ela tem um ar de cidade moderna, e você percebe isso na arquitetura, você percebe isso no comportamento das pessoas. As pessoas estão buscando, não é? Terem uma vida mais ativa, sem aquela coisa de a cidade pacata do interior. Guarapuava não é essa cidade pacata mais. Ela foi, e claro, não se compara com uma grande capital, Rio, São Paulo. Ainda temos, né, algumas coisas que a gente, né, a gente cultiva, né, esse arzinho do interior, essa coisa de você conhecer todo mundo, de cumprimentar todo mundo. Ainda Exatamente. A gente tem isso, graças a Deus. Né? Mais por insistência da gente do que por persistência da cidade. A cidade está aí com um trânsito intenso, chegando. Muita gente nova. Guarapuava já tem congestionamento na hora do almoço, no final do dia. Até você como professora, né, Lourdes? Né, muita gente chegando para estudar na nossa cidade, ficando, né, se formando, resolvendo ficar aqui. Exatamente. Muitas oportunidades. Buscando oportunidades. A mulher, como cidade tradicional, eu percebo assim, uma inserção muito grande da mulher em todos os segmentos. A mulher se faz presente com muita propriedade. Não é, Rita? Eu amo Guarapuava. Guarapuava é a cidade que escolhi de coração, porque eu sou curitibana. Mas eu acho que, no meio de todo este crescimento, como polo educacional também, porque temos universidades agora diversas, o que está faltando realmente em Guarapuava é um desenvolvimento na área cultural. Nós estamos precisando de um teatro, nós estamos precisando de muito empenho na parte cultural, porque todas as cidades que a gente conhece, próximas daqui, têm o seu teatro. Guarapuava, mas nós, se Deus quiser, teremos. Em breve teremos um teatro. Concordo plenamente contigo. Eu acho que falta muito ainda nesse sentido. Eu acho que o nível cultural de Guarapuava é muito pobre. Muito. A gente precisa de muita cultura, a gente precisa de um teatro. A gente, né, não tem incentivo nenhum. A política não nos favorece nesse sentido. Eu acho que tem muito chão aí para ser explorado. Sim, mas eu acredito que em breve nós estaremos com sucesso nesta área, porque nós já temos a Academia de Letras, nós já temos... Que é pouco comentado, né? O Instituto Histórico, então, tendo um bom teatro, podemos chamar boas companhias, apresentar peças maravilhosas, não é, Lourdes? Grupo de dança, e assim as pessoas vão ter até mais oportunidade de sair, de conhecer outras coisas, né? Certamente. O clima é tão favorável a determinado tipo de atividade, por exemplo, um festival de inverno, com música, com comidas típicas, com coisas que tirem as pessoas da frente do computador, da frente da televisão, e é que verdade. As levem a conviver um pouco mais, a dar mais vida para a vida da cidade. Eu tenho a impressão que os dirigentes da Guarapuava não escaparão de terem que pensar. Investir, né? Investir um pouco nisso. Nós poderíamos, estamos geograficamente numa região
que é central, privilegiada, de fácil acesso. Então, Guarapuava poderia ter um grande centro de eventos. As pessoas da capital gostam de sair um pouco do movimento, né, da cidade grande e vir para cidades bem estruturadas. E Guarapuava reúne todas as condições para ocupar esse espaço. Se tornar referência. Né? Se tornar referência. Por aqui, pela BR, passam muitos turistas, principalmente dessa época do ano para frente, né? O pessoal vem buscar as praias do litoral brasileiro. E poderiam, por que não, parar em Guarapuava e deixar recursos em Guarapuava. Sim. E levar daqui uma imagem altamente positiva, tendo tido oportunidade de lazer, de convívio. A natureza é tão privilegiada por aqui. É, nós temos um pôr do sol que é um cartão postal para qualquer pessoa de qualquer lugar do mundo. E nós não estamos explorando isso como poderíamos e deveríamos. Gente, que visão bacana, né? Ouvindo aqui a Rita, ouvindo a Lourdes, né? Mulheres muito esclarecidas, muito inteligentes, assim, muito bacana. Mas falando agora um pouco aí sobre, né, o grupo de mulheres sorotimistas, quais os projetos? Eu sei que é bem difícil falar, né, Rita, nesses anos todos trabalhando aí, vestindo a camisa, né? Fazendo muita coisa boa para Guarapuava. Você teria como destacar, né, algum projeto aí que marcou na sua gestão, o tempo que você está dentro do grupo? Vestimos a camisa, viu? Vestimos a camisa com muito amor, porque eu sou sócia fundadora deste clube, que foi fundado em Guarapuava em 1º de dezembro de 1995. E já estou ocupando a presidência pela terceira vez. É mesmo? Sim. Então, nós tivemos projetos maravilhosos. Agora, vamos destacar um que há 15 anos ele se repete todo mês de agosto, né, Lourdes? É o encontro das gerações. Nós valorizamos as bisavós. Porque a bisavó é aquela mulher que lutou muito, que criou os filhos, que ela é uma referência na família, né? Então, mas ela já ficou meio esquecida. Então, nós fazemos questão de homenagear as bisavós. E nesse evento, a família toda vem para prestigiar aquela pessoa homenageada. Então, vem os filhos, vem os netos, vem os bisnetos. E torna-se uma grande festa da comunidade. A comunidade já espera o mês de agosto para o encontro das gerações. Que Nós bacana. Já fizemos agora, foi maravilhoso. Fizemos no dia 30 de agosto. É um projeto que tem 15 anos. Agora está em andamento o Banco de Leite, que foi um sonho. 10 anos trabalhado, um sonho alinhavado, com muito carinho, com muito amor, com decepção, com luta. E agora, foi a semana passada que o secretário de Saúde esteve aqui em Guarapuava e assinou a verba que daria oportunidade para dar continuidade aos acertos do local do Banco de Leite e em breve estará funcionando. E essa foi uma luta árdua de uma sorotimista, a Daíris Ivolbert, que ela não desanimou. Ela ficou trabalhando em prol, quando todo mundo desanimava, ela estava firme ali e agora vai, vamos conseguir. É claro que é uma luta do clube, né? Do clube sorotimista. Rita, mas é um pouco paradoxal pensar que um banco de leite, o que um banco de leite pode significar para uma cidade do porte de Guarapuava, e por que dificuldade tão grande para implantar algo que é tão necessário, tão fundamental na área da saúde? Por que tanta luta, né? Por que tanta luta? Por que é a necessidade de um dispêndio de energia tão grande? Tem dificuldade para compreender essas coisas. Você que é do Conselho da Mulher, você sabe bem como que a gente luta, né, Lourdes? Sim, a gente muito. Luta sem
ajuda de ninguém, usando os próprios recursos. Como que vocês dão sequência aos projetos de vocês? Vocês recebem algum tipo de apoio da comunidade, dos políticos? Não, não. A gente às vezes faz parceria e algum apoio, mas de empresas, mas políticos, assim, não, nunca recebemos. Mas o que eu gostaria de enfatizar, que o Clube Sorotimista trabalha, a prioridade do Clube Sorotimista são mulheres e meninas. Então, nós queremos que a mulher tenha mais qualidade de vida. Então, nós procuramos o empowerment, como disse nos Estados Unidos, o empoderamento através da educação. Então, isso que nós procuramos, conscientizar a mulher, livrando-a de maus tratos, de violência, através da educação, ela cresce, ela consegue seu lugar ao sol e cria bem seus filhos, é uma continuidade. E as meninas também. As meninas estão sujeitas às drogas, à prostituição, à gravidez precoce. Que a gravidez precoce, daí acaba com a vida da menina. Porque a menina com uma gravidez e daí tendo um filho, ela já para automaticamente de estudar e é outra vida. Então nós trabalhamos muito pela melhoria de vida das mulheres e meninas. Vocês têm algum local que vocês atendem? Como que vocês fazem para dar apoio para esse tipo de mulher? Através de projetos. O nosso lema é educar para liderar. Já está provado, não somos nós que dizemos, né? A Organização Mundial da Saúde já proclamou que numa família, quando a mulher estuda, avança no seu conhecimento, toda a família se beneficia. E isso é uma verdade, porque é a mulher que passa a maior parte do tempo com os filhos. Hoje, com todos esses novos arranjos familiares, a mulher é pai e é mãe em muitos lares. E essa mulher, realmente, ela precisa avançar em tudo para carregar consigo a sua família, seus filhos. E nós sabemos, isso nós todos sabemos, que o conhecimento, ele nos liberta de qualquer amarra, de qualquer preconceito. Se você avança, se você detém o conhecimento, você é uma pessoa livre. Mas é preciso dar condição a essa mulher de escolher, de analisar, de optar. E isso, sem dúvida nenhuma, ela vai conseguir aumentando o seu grau de instrução. Através da educação. Através de uma educação sistemática, continuada. É um resgate para a cidadania. Então é uma causa muito, muito importante, um lema grandioso do soroptimismo. E nós trabalhamos, a Rita, eu costumo dizer que é uma soroptimista de nascença, ela tem soroptimismo no DNA. Isso é muito bonito. E ela me trouxe para o soroptimismo, me contagiou. É uma organização extremamente competente naquilo que faz. É mundial, tem soroptimismo no mundo inteiro, internacional. E essas mulheres soroptimistas são mulheres inteligentes, mulheres que pensam, mulheres antenadas com o seu tempo, mulheres à frente do seu tempo. Então, é um grupo que muito, ao contrário do que muitos pensam, né? É um grupo de madames que estão entediadas com a vida doméstica e aí vão, não, todas nós somos profissionais, trabalhamos, organizamos o nosso tempo para nos doarmos e promovermos as mulheres. Todas, é verdade, justamente, todas vocês trabalham, vocês têm grandes ocupações, não só em casa, mas na vida profissional.
qual o perfil da mulher hoje para se tornar uma soro otimista? Né? E ela tem que ser convidada, como que funciona? Em primeiro lugar, ela tem que se doar. Não é, o soro otimista não é um local que ela vá quando sobra tempo. Ela tem que se organizar e dizer: quarta-feira é o dia da minha reunião soro otimista e eu estarei lá. Se eu, todas as quartas você todas se as quartas-feiras no Kister Hotel, o grupo se reúne. E quando a gente percebe que uma pessoa tem perfil, que ela gosta de trabalhar em prol de uma causa, que ela tem ideal, daí ela manifesta a vontade, a gente convida e ela entra no clube. Né? Naturalmente que para se inteirar de toda a organização, ela vai aprendendo com o tempo, mas é prazeroso, é maravilhoso a integração das mulheres que ali não são companheiras, são amigas. Irmãs. São amigas. E quando nós temos congresso fora, a gente vai vestida com o nosso uniforme, vamos satisfeitas, felizes, representando o SI Guarapuava, que nos orgulha muito. Isso é muito bonito. É. E parabéns, né? Obrigada. Não só a Rita, a Lourdes, mas todas vocês que fazem parte aí dos soro otimistas de Guarapuava. A gente conhece várias, aí, a doutora Thelma, a Elise Wobert, que já esteve conosco, né? Tantas mulheres aí queridas, né? Profissionais excelentes, a Silvia Wobert, a Cléris Batista, a Maria Olímpia. Sim. Né? É difícil citar aí todas as grandes mulheres que a gente conhece, que, né? que se empenham, que fazem esse bonito trabalho na nossa cidade. Parabéns a todas vocês. Rita, a gente sabe que você está no, né, na sua quarta obra aí, uma grande escritora aqui em Guarapuava. Nossa. Ela que está lançando aí o seu, já lançou o seu quarto livro de poesias, contos e crônicas. Olha, gente, que bacana. Gostaria que você comentasse um pouco, né, sobre a sua quarta obra aí, Rita. O meu quarto livro, O Celeiro dos Sonhos. Então, eu tive apoio, foi lançado pelo Clube Soro Otimista e foi lançado também pela Academia de Letras, Artes e Ciências de Guarapuava. Fizemos um belo lançamento no dia 19 de outubro, a comunidade esteve presente, foi muita gente e nós estamos com o livro à venda. É um livro que está muito bem feito, segundo as pessoas que leram e avaliaram. E nós estamos muito felizes com isso. A Lourdes, minha companheira, foi também me ajudou muito nesta empreitada, porque escrever um livro é um tipo de uma gestação. Esse livro levou um ano, então nós ficamos trabalhando em cima daquele propósito. Tem dia que você está inspirada, tem dia que você não está inspirada. E depois que você termina, aquele livro passa a fazer parte da sua vida. Você sente amor pelos personagens. Você acredita, Liliane, que muitos contos durante... Eu estava escrevendo, às vezes eu choro. Eu choro mesmo por causa da personagem. Que legal. Sabe, a personagem invade a alma da gente. É uma entrega, né? É uma entrega, é. E você escreveu nessa tua última obra, Celeiro dos Sonhos, sobre o cotidiano. Sim. Sobre o nosso mundo contemporâneo, sobre as coisas que nós estamos aí às voltas, né? Com... E é interessante perceber. Eu falo que a Rita, ela quando escreve, ela tem essa propriedade de trazer para o hoje, colocar, né, no momento atual, coisas que são de sempre, são da vida da gente. Sim. E que a gente não se dá conta. Então é interessante. É, e escreve com uma simplicidade, com uma maestria, né? Objetividade. É bem muito gostoso ler que o que a Rita escreve.
E para o próximo ano, eu já terminei um romance. Agora é o primeiro romance. Olha, novidade quentinha. Foi um desafio. Carmela, o nome do romance. É mesmo. Ele já está no prelo. E para o próximo ano, nós vamos lançar. Eu não lanço só em Guarapuava, sabe? Uhum. Lanço também fora. Este livro já tinha sido lançado no Hotel Bourbon, em Curitiba, por ocasião do Congresso Sorotimista. E depois que eu lancei aqui em Guarapuava. Que bacana. Olha só, está no compromisso de lançar aqui no Criare também. Ah, tá bom. Obrigada pelo convite. Será uma grande honra. Obrigada pelo convite. Que bom, que bom. Quero agradecer demais a presença de vocês aqui no Criare. Foi uma conversa muito leve, muito gostosa. A gente aprendeu muito com vocês essa noite. Com certeza um presente para o telespectador que está em casa, acompanhando aí com todo carinho o Criare. Muito obrigada mais uma vez. Obrigada a você. A Rita Caldas, a Lourdes Leal, a professora Lourdes Leal. Né? E faço votos aí que vocês voltem sempre, trazendo muita cultura, muita novidade, né, aqui para Guarapuava, para a nossa cidade. Obrigada pelo espaço que você nos concedeu. E você também é uma pessoa que tem perfil sorotimista. Então, a gente tem vontade, né? Quem sabe? Vamos estudar. Né? É isso aí. Obrigada. Muito obrigada, minha querida. Muito obrigada. Obrigada pela oportunidade. Lourdes. Eu só gostaria de registrar, a Rita falou do dia 25 de novembro, que nós teremos em Guarapuava um movimento muito intenso, que são os 16 dias de ativismo pelo fim da violência contra a mulher. Então aguarde que vocês... Vamos reforçar. Vão vivenciar um movimento, vivenciar a força da mulher guarapuavana. Dia 25? De vários segmentos. Dia 25 é o Dia Internacional. Nós estaremos desenvolvendo 16 dias de ativismo, com uma vasta programação de muitos segmentos liderados por mulheres. Muito bacana. A mulher guarapuavana quer mostrar o seu potencial, quer marcar a sua presença, ao mesmo tempo que promova o fim da violência, o fim da discriminação, que se elimine essas questões de gênero, que a cidade seja um espaço democrático, que a mulher possa ocupar, habitar, desenvolver todo o seu potencial sem sofrimento. Isso. É isso que nós queremos. Desejamos, isso. Com certeza. A gente também. Boa noite, muito obrigada novamente. Boa noite. E a gente agora vai para o nosso espaço gourmet fazer aí um talharim ao creme delicioso. É um minutinho. Você está pronto? Chegou a sua hora. Conquiste mais. Realize o seu sonho agora. Residencial Bruce Leroy. 3 opções de plantas, 2 quartos, ótima localização, salão de festas e mais. Seu crédito pode ser 100% financiável. Apartamentos a partir de R$ 137 mil. Residencial Bruce Leroy. Mais que uma conquista, uma realização. Vendas Império Imóveis. Liberdade é poder escolher, combinar e inventar o que você quiser. É definir o seu estilo de viver. Ser livre no jeito de caminhar, de falar, de se vestir, de pensar. Livre para sonhar, mudar o rumo ou as almofadas de lugar. Porque você é único e o seu estilo também. Todos os detalhes que deixam sua vida com mais estilo. Criare. Liberdade para o seu estilo. O segredo da vida está nas pequenas fórmulas. E é por isso que a Formédica transforma a sua receita em saúde e bem-estar. Formédica, confiança e amizade. 3035 1515. Yeah, I would have a show like Oprah. I would be the host of... Sequência aqui para o Criare. Chegou o momento mais gostoso do programa, patrocinado aí pela Faculdade de Gastronomia da Guairacá.
Olha só, nossa receita hoje é um talharim ao creme delicioso. Papel e caneta na mão. Talharim ao creme para 4 pessoas. Ingredientes: um pacote de espaguete, 500 gramas, sal a gosto, óleo, 3 colheres de sopa de manteiga, uma lata de creme de leite, 4 ovos, um pacote de queijo ralado, cheiro verde a gosto, uma cebola picadinha, meio quilo de tomates picados, pimenta do reino a gosto e manjericão fresco. Dando sequência aqui para o nosso talharim ao creme, a gente vai fazer aqui um molhinho bem basiquinho aqui de cebola e tomate. Então, doura a cebola, dá uma bela fritadinha nela. Na sequência, acrescenta o tomatinho sem pele e deixa refogar. A gente vai fazer um molho. Agora aqui é o seguinte. A gente vai misturar 4 ovos inteiros. Mistura o creme de leite e o queijo ralado. Aqui a gente vai estar fazendo um creme. Só mexer bem. E está pronto a primeira parte. Reserva aqui. E olha, pessoal, esse é um talharim muito gostoso de fazer. Já fiz muitas vezes na minha casa. Aquela hora que bate aquela fomezinha, assim, um prato super gostoso. Tem um tomatinho, tem uma cebola, tem um creme de leite, né? Já sai o talharim em casa. Então, assim, é um prato leve, super saboroso, que com certeza você vai aí fazer muitas vezes. Enquanto refoga aqui a nossa cebola e aquece aqui a nossa água para a gente colocar a massa, a gente vai direto para o quadro da Luciana Barbieri, a designer de interiores do Criare. É com você, Lu. Olá, hoje estou aqui numa casa maravilhosa que nós temos em nossa cidade, do casal de médicos Flávia e Rodrigo Francischetti. Mostrar um pouquinho dos ambientes e vou falar em especial desta suíte, a qual acabamos de finalizar. O projeto é da arquiteta Larissa Ribeiro, a qual não pôde estar presente conosco hoje por motivo de trabalho. Eu vou tentar detalhar um pouquinho do projeto. Essa cabeceira, toda em captonê, a gente chama de cabeceira painel, porque é uma cabeceira que pega de ponta a ponta a parede. A cabeceira foi escolhida num tom neutro, num tecido suede. O suede é um tecido 100% poliéster, de muito fácil manutenção. Vamos falar agora sobre a cortina. A cortina consiste no linho, rústico, com barra alta, uma toma para dar uma diferença, e como a cliente não abria mão dos xales nas laterais, optamos pelos xales painéis. Para quem gosta de xale nas cortinas, a opção xale painel é perfeita. Além de pouco tecido, podemos brincar bastante com cores e estampas. Neste caso, colocamos a listra e o arabesco do mesmo composê da cama e jogamos um pingente em seda com detalhes em porcelana que fez toda a diferença no painel. A colcha foi pensada com muito carinho. Ela foi usada uma base de linho, no cobre-leito, as almofadas e as peseiras em seda. Para contrapor com o cobre-leito de linho, escolhemos as almofadas na seda. Um composê com tons neutros, no azul e no fendi, combinando com a cor da cabeceira,
Usamos o almofadão retangular atrás, que está super em alta, as duas almofadas no arabesco, que é um composê da listra, e as duas almofadas da frente, que são duas baguetes no poá. A peseira também foi usada, o arabesco e a listra de composê. Como a cliente optou colocar papel de parede atrás da cabeceira, tomamos cuidado com a composição das cores das almofadas com o papel de parede. Como podem observar, os tons são os mesmos. Propositalmente colocamos a almofada de listra na frente do papel de parede de arabesco, para não haver repetição, e sim uma composição. Outra questão que vale a pena observarmos são os criados mudos. Como podem ver, são diferentes, um quadrado e outro redondo. Um pendente de cristal em cima do criado redondo e um abajur de cristal em cima do criado quadrado, formando uma harmonia perfeita. Terminando de compor esse ambiente, a Larissa optou por colocar uma cômoda em espelho para contrapor com os criados em madeira e deixar o ambiente mais clássico ainda. Esse é o quarto da Bárbara, da filha da Flávia. Eu fiz questão em mostrar para vocês perceberem que tudo pode se transformar. Esse enxoval é uma reforma do kit berço de quando a Bárbara nasceu e a Flávia morava em outro lugar. Como a Flávia tirou o berço e colocou a cama, aproveitamos uma das laterais do kit berço para fazer o almofadão. A outra lateral dividimos em duas almofadas e só colocamos um centro novo, bordando o brasão com a inicial da Bárbara. A base do cobre-leito foi escolhido num crepe de tom marfim. Bordamos o mesmo brasão das almofadas com a inicial da Bárbara, que deu um toque especial combinando com o provençal do quarto. Como no quarto anterior dela tínhamos mais cortinas, reaproveitamos os pedaços de cortina para fazer os detalhes da colcha, roletês e barrados. Como o quarto é grande e tem duas janelas, optamos por um voal simples, numa cor neutra, e colocamos um par de xale manco para não ficar com excesso de xales na janela. Como podem perceber, aqui foi tudo reaproveitado. A cadeirinha e os acessórios que enfeitaram o quarto do bebê se mantiveram, dando um charme especial no quarto. Essa cristaleira foi comprada com o intuito de usar como sapateira para o bebê. Agora ela guarda brinquedos e continua dando um charme especial no quarto. Prestem atenção nas laterais da cama. Novamente criados mudos de formas diferentes. Um quadrado e outro redondo. Um espelho redondo e outro quadrado. O papel de parede foi usado somente em cima da prateleira, que também foi o mesmo papel de parede usado no antigo quarto da Bárbara. Foi com muito prazer que eu mostrei a vocês a arquitetura maravilhosa desta casa guarapuavana. Eu quero agradecer o Salão da Cilei, que cuida dos meus cabelos, a Açu, que fez a minha maquiagem, e até o próximo programa. Tchau! Muito bacana! A Luciana Barbieri aí trazendo toda semana novidades aqui para a telinha do Criare. Agora a gente vai temperar aqui o nosso molinho. Vamos colocar aí uma pimentinha moída na hora, a gosto também. Maravilha! Agora a gente vai estar colocando sal a gosto e um manjericão fresquinho para temperar. E aqui a nossa água já está fervendo. Nós vamos colocar aqui um fiozinho de óleo, um salzinho também na água.
e o nosso espaguete. Desliga aqui o fogo, reserva o molhinho de tomate com cebola. Colocamos o espaguete para cozinhar. E agora a gente vai para o break, daqui a pouquinho a gente volta aí para conferir essa delícia que é só aqui no Criare. Pioneira em diagnóstico por imagem digital, a Diagmax oferece aos seus pacientes uma infraestrutura ampla e moderna, com equipamentos de alta tecnologia, radiologia digital e contrastada, mamografia digital, densitometria óssea, ecografias e biópsias guiadas. A tecnologia mais próxima de você. Diagmax, diagnóstico por imagem. Liberdade é poder escolher, combinar e inventar o que você quiser. É definir o seu estilo de viver. Ser livre no jeito de caminhar, de falar, de se vestir, de pensar. Livre para sonhar, mudar o rumo ou as almofadas de lugar. Porque você é único e o seu estilo também. Todos os detalhes que deixam sua vida com mais estilo. Criare. Liberdade para o seu estilo. O segredo da vida está nas pequenas fórmulas. E é por isso que a Formédica transforma a sua receita em saúde e bem-estar. Formédica. Confiança e amizade. 3035-1515. Yeah, I would have a show like Oprah. I would be the host of... Dando continuidade para o nosso talharinho ao creme. Nossa massinha já está cozida, é rapidinho. Então agora a gente vai escorrer aqui o macarrão, né? Aquele molinho lá com o creme de leite, os ovos e o queijo ralado, a gente vai então misturar aqui a massa. E agora a gente vai colocar aí no forno por 5 minutinhos, forno alto, para gratinar. O forno já está aquecido, 5 minutinhos no máximo. A gente vai estar colocando aí o molho de tomate por cima e conferindo essa receita. Enquanto fica gratinando aí a nossa massa, a gente vai direto para o quadro aí da Flavinha Prost, que fez uma super produção com Tieco e Anagawa. Vamos conferir. Boa noite a você, telespectador do 14. Olha a Flavinha aí de volta, né? A Lika pediu aí quando tivesse alguma coisa bacana para mim aparecer de volta, para mostrar para você, telespectador aí, que gosta tanto de ver coisas bacanas no ar. Estamos numa sessão de fotos assim, ó, bacanérrima, onde Júlia Ferter veio de Mato Grosso do Sul, lá de Dourados, para fazer assim, olha, uma sessão estonteante. Gente, estamos assim na segunda parte da sessão, onde hoje achamos que nada ia dar certo, porque caiu uma chuva assim, olha, muito forte, mas olha, foi assim, maravilhoso, sim, uma sessão assim, olha. Estamos agora no Centro de Artes Plásticas, assim, onde estamos vendo muita coisa legal. É uma parte assim, egípcia, assim, com múmias. Olha, uma iluminação muito bacana. E olha, uma menina assim, fora de sério. Ela assim, olha, tá deixando nós boquiabertos, porque é uma linda menina. E ela vai contar um pouquinho para vocês que estão em casa o que, que ela veio, o que, que ela, como que ela nos achou aqui em Guarapuava, no Paraná, e como que ela quis fazer toda essa sessão. Só um pouquinho, confira aí. Como eu falei para vocês, Júlia Ferter veio lá do Mato Grosso, Dourados. Júlia, boa noite, muito obrigada de ter você aqui conosco. Conta um pouquinho para o telespectador que está em casa.
Como que você veio parar aqui em Guarapuava? Eu sei que tua família, teus avós moram aqui, mas como que você escolheu fazer as fotos comigo e com a Tieco? Minha mãe morava aqui, então ela conheceu a Tieco. E desde pequena, a Tieco me fotografa. E a Flávia viu os trabalhos dela no Facebook e gostei muito. Então eu resolvi vir de lá, vim fazer as fotos aqui. Você vai fazer 15 aninhos e tem uma festa vinda para acontecer lá em Dourados. Então essas fotos é tudo para tua festa de 15 anos, é isso? Isso mesmo. Bacana. Tuas amigas vão ficar querendo essas fotos também, né? Com certeza. Gente, olha até o sotaque dela, como é bonito de escutar, né? Me conta uma coisa, festa 15 anos, muita, como que é Dourados? É calor, é diferente de Guarapuava? Nossa, é muito diferente. Enquanto aqui tá frio, lá deve estar uns 35 graus, solão, povo tudo na piscina aproveitando. Gente, essa menina é uma linda. E olha, muito obrigada a você que tá em casa, confiram as fotos da Júlia. E com certeza, assim, ó, outro trabalho magnífico. Aqui com o Tieco Yanagawa, essa nossa grande fotógrafa, onde estamos aqui num dia hoje, olha gente, onde eu até brinquei que não ia sair nada, e olha, está saindo uma sessão assim, ó, show de bola. Muito obrigada por tudo mais uma vez. Eu que agradeço também, eu saí hoje da cama achando também que não ia ter como fazer, e iríamos fazer pelo esforço que ela fez de ter vindo de Dourados para cá, e a expectativa que ela tava, porque no dia que a gente tentou fazer, o vento não deixou, e hoje a chuva tentou atrapalhar. Mas, como sempre, a gente procurou os lugares mais inusitados e também que desse para fazer sem que a chuva atrapalhasse, e bem no fim, e tivemos muitas surpresas boas de encontrar os cenários melhores do que normalmente a gente faz ainda. E tá sendo muito legal, tá sendo uma sessão diferente de todas as outras, abaixo de chuva. Mas não vai perder em nada, inclusive em alguns lugares, eu acredito que vão ser fotos assim, até de portfólio nosso, porque ficaram lindas, lindas, lindas. Tieco, conta para os telespectadores que estão em casa, endereço, telefone, para quem ainda não sabe, mas eu acho que isso já está mais do que batido, foto Yanagawa aí dando show há tantos e tantos anos. Acho que o jeito mais fácil de nos achar é através do Facebook, Tieco ou Flávio, e a 15 de novembro, 7672, do Estúdio Yanagawa, ou telefone 3623-1168. Gente, normalmente eles ficam nos making-offs das fotos, nunca aparecem. E hoje eu falei que eu ia teimar e pegava eles. Felipe, muito obrigado. Jaque, muito obrigado. Eu sei que eu devo muito a vocês. Jaque, minha braço direito, perna esquerda, o que for, o Felipe e o Diego também sempre acompanham a Tieco. Como que é para vocês quando a gente sai em sessão externa? Perguntar primeiro pro Felipe. Eu trabalho com a Tieco e com a Flávia, é um trabalho bem diferenciado. As duas são extremamente profissionais. A Tieco me dá bastante dicas de iluminação lá no estúdio até, sabe? A Flávia fazendo parte da produção. As duas se ajudam, uma complementa a outra. O que a Flávia acha que não está bom, a Tieco sempre dá dica. Ou a Tieco dá dica para a Flávia também. Trabalho bem diferenciado, bem bacana. Jaque, você aí, fala para o telespectador o que, que é todas essas sessões externas, quando a gente faz toda a parte em casa, as meninas, conta para quem está em casa e às vezes quer fazer uma sessão e acha que, como será que funciona tudo isso? Então, é um trabalho bem diferenciado, a gente monta tudo de acordo com a personalidade da pessoa. Então a gente começa lá na casa, montando as roupas, vendo o que a menina gosta, o que ela não gosta, vai montando as roupas, depois a gente sai com a Flávia, traz coisas diferentes, que possam dar a diferença para a foto, porque o diferencial das fotos da Tia com a Flávia é a ser diferente, né? Não ser aquela coisa igual, aquelas fotinhos normais. Então tem que ser uma coisa diferente e a gente sai em busca disso. E o dia da sessão
Eu acho que é só diversão, só alegria para todo mundo, porque a gente se diverte bastante, a gente dá muita risada e o trabalho fica maravilhoso. Eu acho que é a felicidade da gente estar saindo trabalhar, a gente estar saindo fazer, que faz com que as fotos fiquem tão lindas. É isso aí, gente. Eu acho que a Jaque explicou agora no final aí o que se resume a sessão de fotos do dia das fotos. Eu acho que o trabalho se resume nessa palavra, é a felicidade. Eu acho que cada um aqui, quem está fazendo essa sessão, se resume nisso, é a felicidade. Eu até brinquei agora há pouco com a Júlia, brinquei com ela, ó, se chover, se tudo der errado, pelo menos você vai dizer que você se divertiu. Então, graças a Deus, eu acho que o nosso trabalho se resume nisso. É alegria, é diversão. E no final, o resultado de tudo isso é essas fotos que vocês estão vendo, que o Rogério está passando para você. A alegria e a diversão se resulta nisso, essa beleza de tudo isso. Muito obrigada de coração, me despeço de vocês e até um próximo programa. Quando eu tiver uma coisa bem bacana para vocês, eu trago para a telinha do 14. Fica com Deus. Tchau. Bacana conferir aí Flavinha Prosch fazendo coisas lindas aí com Tcheco e Anagawa. É só aqui no Criare. E agora a gente vai retirar então a nossa massa para conferir essa receita. Vamos lá! Para finalizar aqui o nosso molinho, a gente vai colocar então com a panela desligada mesmo, um temperinho verde a gosto, e a gente vai colocar então esse molinho por cima do nosso prato. E está pronto o nosso talharim ao creme. Vamos então apreciar aí esse talharim ao creme. Não conseguiu anotar a receita? Entra no superinformado.com.br, clica no link de gastronomia que você anota aí todos os ingredientes dessa noite. Vamos conferir, vamos ver se está de comer rezando. Simplesmente divino. Essa massa eu já fiz muitas vezes, é uma receita de família. O talharim ao creme do Criare, olha, imperdível. De comer rezando com certeza. Beijo e aproveitem a receita. Você está pronto? Chegou a sua hora! Conquiste mais! Realize o seu sonho agora! Residencial Bruce Leroy. 3 opções de plantas, 2 quartos, ótima localização, salão de festas e mais! Seu crédito pode ser 100% financiável. Apartamentos a partir de 137 mil. Residencial Bruce Leroy. Mais que uma conquista, uma realização. Vendas Império Imóveis. A Metálica Luz quer fazer parte da sua história, iluminando o seu sucesso. Uma vasta seleção de luminárias com alta qualidade, estilo e requinte. Procure e compare. Marca, eficiência, confiabilidade, garantia e preços. Você vai escolher Metálica Luz. O segredo da vida está nas pequenas fórmulas. E é por isso que a Formédica transforma a sua receita em saúde e bem-estar. Formédica, confiança e amizade. 3035-1515.
Yeah, I would have a show like Oprah. I would be the host. Encerrando mais uma programação para você aí, feita com muito carinho, com muita dedicação, com muito respeito. Olha, quero agradecer demais ao Salão de Beleza Cabeça Feita, que fez aí a minha produção, em especial aí ao Fernando Ferreira, que fez a minha maquiagem, que fez o meu cabelo. O meu muito obrigada a esses dois brilhantes profissionais, esses dois artistas, Éder Ramos e Fernando Ferreira, do Salão de Beleza Cabeça Feita. O nosso muito obrigada. Agradecendo também aos nossos patrocinadores, os nossos colaboradores, que sem a ajuda de vocês, com certeza o Criare não estaria no ar. São eles: a Metálica Luz, a Clínica Diagmax, a Formédica, a Império Imóveis, ao Empório Dom Henrique, a Faculdade de Gastronomia da Guairacá, que patrocina o nosso espaço gourmet. Você que quer ser aí um gourmet, um chefe de verdade, agora você pode, numa das instituições de ensino mais completas, mais conceituadas do Brasil, a Faculdade Guairacá oferece para você um dos cursos mais sensacionais do momento. É o curso de gastronomia com excelência. Você pode ser um chefe de verdade na Guairacá. Você que não conseguiu anotar a receita aí, entra no Super Informado, clica no link de gastronomia que você acompanha aí todas as receitas que a gente desenvolve aqui no Espaço Gourmet da Criare. É só clicar aí no Super Informado. Para você também que quer acompanhar pela internet o Criare, é muito fácil. Você pode acompanhar pelo site da TV Araucária ou clicar aí no site do Divulga Guarapuava. Você vai acompanhar aqui na telinha. divulgaguarapuava.com.br. É só entrar lá que semanalmente você vai estar acompanhando os